Dedo fujão aqui, ó. Acho que tá na posição errada esse violão, mas tá bom, tranquilo. Bem, você já conhece esse bagulho aí, né? Quem tá aí com a gente um tempo já sabe qual é a partitura. Eu vou deixar isso aqui só pra não ficar muito aterrorizante, e eu dei uma cortada pra não ficar muito gigante também, tá? É, mas pra vocês lembrarem do que se trata, você já conhece a partitura. Não vou fazer isso aí não, vou não, com esse andamento aí. Ih, bananou tudo, foi uma bananosa, pera aí. O acorde que eu falei, repetiu.
Você não dá uma partitura não, mas tá bom. Ah, até que não ficou tão ruimzinho, né? Até que ficou legalzinho, ficou divertoso. Esse mistura mais ou menos os. Não em notas, mas em movimento de mão direita. O exercício anterior. Aqui, na verdade, é guardar a digitação, porque os dedos eles invertem. A dificuldade aqui é a coordenação motora, é obedecer a digitação de mão direita. Falando com vocês também dificulta um pouco, né? Então vou tentar fazer agora sem falar com vocês e tentar não errar. A mão tá torta. Mãe do céu, que coisa horrenda. Menos ruim. Agora eu vou fazer com anelar e que agora vai ficar uma desgraça. Thank you.
eu dei uma picada maior porque a mão tava morrendo. Vocês perceberam, né, no vídeo anterior, né? Então é isso aí. Então, show. Toca a vinheta, GG. E vamos que vamos, né? Final, Natão. Ah, tá melhor do que no começo. Até mais.